So when I'm asked, what makes me Armenian, and what can future generations do to keep this connection, I guess I have to say it's not only the love and knowledge of Armenian history, music, dance, and language, but it's keeping it alive by sharing it with the world. Ser armênio é um sentimento. É bom, é gostoso, é acolhedor, é cheiroso, é gostoso o paladar. Mas são coisas que são de l'ordre de minha intimidade. É um pouco como se eu falasse de minha sexualidade. Porque o skunk, mormer, naha. Հայրերը, նախամայրերը հաստատ են մնացել իրանց հավատքին մեջ, իրանց ինքնության մեջ և իրանց կյանքն էլ դվել և ադիկա վերջը չեղավ. Se a pessoa se considera um armênio, é reconhecida por outros armênios como armênio, ela deve ser tratada como tal. Se não fosse nós, não tinha Arca de Noé. Quando você é armênio, você fala, eu sou armênio. E quando alguém vê seu sobrenome, sabe que você é armênio. Fala, ah, você é Ian, você é armênio, né? Fala, sou. Dá uma olhada no meu nariz, você vai gostar. É um orgulho muito grande ser armênia. E hoje eu poder olhar para aquelas pessoas que duvidaram que um dia a Armênia pudesse se reerguer, que está se reerguendo, e eu falar, eu sou armênio, sou um pedaço da Armênia. E meus filhos vão constituir a Armênia no futuro para continuar crescendo como já está crescendo. Eu sou muito feliz por ser descendente, por ser armênio. Eu sou muito feliz.